Olha lá, o disco ele está em branco ali, ó. Vou tentar, ó, peguei ele, ó, o disco articular. Olha a coisa mais linda. Esse é o disco articular. Tá vendo que ele está numa posição superior e um pouquinho para frente. O disco na posição normal, ele é uma posição superior, um pouco anteriorizada e um pouco medializada. Ou seja, ele é um pouquinho para a linha média, para a linha, olha lá, do meio do paciente. Linha média aqui. O que a gente tem ali? Todo esse resto. Olha aqui atrás, ligamentos retrodiscais, dois feixes, ligamentos colaterais,